Sobre o tema, Daniel, sobre essa questão da dignidade humana, se a gente for puxar lá pela filosofia e tudo mais, a gente vai ver que esse tema é muito antigo, né? Que não basta viver. A vida tem que ser dotada de uma certa dignidade. A vida tem que ter um sentido para além de servir o outro, para além de. Na verdade, não é servir o outro. Para além de meramente produzir, obedecer e se reproduzir, né? Então, essa luta por direitos humanos, e aí no sentido mais amplo, é direito humano, basta você nascer na espécie humana para você gozar desse tipo de direito, e isso serve para mim, para você, para um santo e para um demônio, digamos assim, né? Para pessoas de todo tipo de caráter, todo tipo de inclinação ideológica, não se faz esse tipo de juízo de valor ao aplicar os direitos humanos, né? Então, Vinícius, eu costumo brincar com os alunos de que, assim, que para entender os direitos humanos, imagina um alienígena que chega no planeta Terra e ele pergunta: quais são as regras desse planeta? Né? Então, assim, existe uma regra que vale em toda a face do planeta? Né? O que os humanos aqui do planeta Terra fazem e o que eles não aceitam que seja feito? Né? Seria mais ou menos por aí? Por aí. Só que a gente tem que entender o seguinte, Daniel. Como tudo na cultura, o direito também é um saber local. É claro que a gente cria consensos, grandes consensos entre os países, que faz parte do direito internacional. Vinícius, ficou mudo o seu. Voltou? Voltou. Você estava. É o direito internacional. Não, beleza. Então, assim, esse direito internacional, ele tem uma pretensão de universalidade. Ele surgiu nesse pós-guerra. E a questão dos direitos humanos, ela é muito, muito, muito mais antiga, né? Pegando pela filosofia e, mais recentemente, nas sociedades europeias, isso surgiu com muita força no iluminismo, né? Então, se a gente for pensar a história humana como grandes ciclos, a gente está desenvolvendo, digamos assim, o final do ciclo do iluminismo. A gente também, se você for pegar pela Revolução Francesa, também já existia uma Declaração de Direitos Universais do Homem e do Cidadão. E aí a palavra homem já diz muito, né? Então era algo, os humanos, tinham duas categorias de humanos, né? Os homens e os outros, ou os homens brancos e europeus e os outros. E após a Segunda Guerra é que se foi adotar isso como um padrão mundial, certo? E é importante a gente entender o contexto da criação, porque a Segunda Guerra, ela é o resultado, enfim, de muitos fatores, mas em termos políticos, de reação mundial a regimes totalitários. E notadamente, e não só totalitários, porque isso seria pouco para dizer, mas para regimes que tratam seus opositores não como adversários, mas como inimigos, como alguém a ser exterminado. Então, quando você traz essas declarações universais, a ideia é que se entenda que entre os humanos deve existir esse consenso mínimo. Por mais vis que esses humanos sejam, por mais bondosos que eles sejam, esse conjunto se aplica igualmente a todos. E dentre tantas determinações que surgiram aí na Declaração Universal dos Direitos Humanos, tem aqui o artigo 19 que fala sobre liberdade de expressão. Então, eu vou falar rapidinho aqui, vou ler o artigo 19 e vou voltar para o contexto da guerra e para o contexto atual. Diz assim o 19: todo ser humano tem o direito à liberdade de opinião e expressão. Esse direito inclui a liberdade de, sem interferência, ter opiniões e procurar receber e transmitir informações e ideias por quaisquer meios, independentemente de fronteiras. Então, a ideia é que as pessoas tenham e se sintam à vontade de emitir as suas opiniões, de expressar o seu pensamento, certo?
Isso fica muito, muito claro no contexto da guerra, por conta, por exemplo, do regime nazista, do regime fascista também, enfim, né, do nazifascismo, para ficar uma coisa mais ampla, e que, em que a liberdade de expressão era algo totalmente limitado a determinadas classes sociais, né? Então, a partir do momento em que você não se sente à vontade de emitir a sua opinião na frente do outro, com receio de sofrer agressão, retaliação, então, ali a liberdade de expressão não existe. E isso foi o que aconteceu durante a guerra e, de certa maneira, é o que vem acontecendo nos últimos anos, não só no Brasil, em diversos países, com a exceção da extrema-direita, mas, enfim, independente da questão ideológica, a partir do momento em que você sente receio de emitir a sua opinião em público, não o receio de ser confrontado verbalmente ou de ser aplaudido ou ridicularizado, a questão não é essa, mas de você sofrer limitação nos seus direitos, não ter acesso a determinados direitos, ou sofrer agressão física, quando se ultrapassa esse limite, então ali também já deixou de existir a liberdade de expressão, certo? Então, assim, quando você diz, e aí vem aquelas frases lá da Revolução Francesa, que eu defendo com a minha... Eu não concordo com o que você diz, mas defendo com a minha vida o direito de você dizer o que quiser dizer. Né? É claro que existe um limite para dizer o que se quer dizer. E disso a gente pode falar até um pouco mais tarde. Mas a ideia é pelo menos de 500 anos para cá, pensando no iluminismo, quantos conflitos aconteceram e quantos deles foram por conquistas de direitos que hoje a gente tem como algo dado, imposto, mas que ao tempo todo são colocados em xeque, como a liberdade de expressão. Então, entender o contexto dessa Declaração Universal dos Direitos Humanos é também entender o contexto de como a civilização vai lidando com esses temas e mais. Como foi no final da guerra, ela é o resultado de o que não devemos fazer, o que deu errado para desembocar naquela situação de guerra mundial. Então, se pensa que é melhor você deixar as pessoas se expressarem livremente, por mais inteligentes ou por mais idiotas que sejam, do que você impor um limite arbitrário à fala do outro. Então, assim, é o pressuposto da liberdade como um valor fundamental para o ser humano, porque não existe dignidade, aí volta para a dignidade, não existe dignidade humana sem liberdade de expressão, sem liberdade de opinião e tudo mais. Acho que é por aí. Ótimo. E Vinícius, como você falou, né, a cultura ela é dinâmica, né? Então, a Declaração dos Direitos Humanos, universal, né, dos Direitos Humanos, ela também acaba sendo um pouco uma diretriz e cada Estado-nação interpreta e dentro do seu contexto da política institucional gera leis, né, para lidar com isso e dependendo da cultura também esses direitos, né, esse arcabouço aí legal, né, para defender a dignidade das pessoas, acaba sendo mais interpretado, né, e acaba levando as vias de fato ou não, né? É uma luta, né, eterna aí da gente atualizando. E nesse contexto cultural também as tecnologias elas chegam junto e acabam, né, tornando esse processo cultural mais dinâmico, né? Como a gente conversava um pouco antes aqui da gente abrir a nossa conversa, o que a gente chama de desinformação, ou seja, o uso, né, entre aspas, aqui da liberdade de expressão para produzir desinformação, já existe há muito tempo, né?
Hoje a gente fala, né, com esse nome, né, com esse anglicismo aí, de fake news, né, quer dizer, a notícia falsa. E para o pessoal mais jovem, parece que surgiu agora, né? Mas a informação, né, é um poder, né, como já dizia lá o Michel Foucault, né, o filósofo francês, ele já apontava, né, a importância, né, estratégica do conhecimento, né, e da informação. Como é que você vê isso, Vinícius? Você realmente, assim, essa pós-modernidade, entramos no século XXI com uma abertura muito maior, essa chamada aldeia global, né, em que todo mundo está podendo se expressar, opinar sobre. A gente vê, por exemplo, essas redes sociais, o Twitter, né, como um grande fórum ali de opiniões, todo mundo se posicionando. Entretanto, isso, né, o que a nossa geração, né, viu como o surgimento da internet vai ser... Nós romantizamos um pouco, acreditávamos que a internet viria apenas no sentido de trazer a maior liberdade para as pessoas, né, de desmontar certos dispositivos de controle, né, de informação, mas infelizmente não foi bem isso que ocorreu e que tem acontecido mais ultimamente, né? Então eu queria te perguntar exatamente sobre isso, assim, você concorda com isso, assim, o processo de desinformação já existe há muito tempo, já era utilizado tanto na política institucional, né, gente? Aí quando a gente fala da política institucional, a gente está falando do nosso sistema, né, no brasileiro, no caso, né, democrático, de representação, mas também na política do nosso dia a dia, né, na micropolítica, né, dos afetos, das relações humanas. E a dignidade está colocada nesses dois grandes âmbitos, né? Faz sentido, Vinícius, isso? Totalmente. Em primeiro lugar, assim, a gente adotou esse termo fake news por uma questão que o mundo adotou esse termo, mas é algo muito antigo. E a gente tem uma palavra muito boa em português, lá de Duque de Caxias, onde eu vim, que a gente chama isso de lorota, caô, mentira, né? Então, assim, a fake news é tão velha quanto a mentira é. Só para trazer um exemplo mais antigo, a gente sabe que política e a guerra são... A política é a guerra feita por outros meios, né? Então, vamos imaginar um contexto de guerra propriamente dito. Também existe um outro ditado que diz que a primeira vítima da guerra é a verdade. Então, em contexto de disputas muito amplas, que a gente poderia chamar de forma, né, fazer um paralelo, né, como se fosse uma guerra, uma disputa ampla, você tem a utilização desse tipo de ferramenta, que é a desinformação, a mentira, a lorota, a fake news. Esse exemplo foi fantástico, assim, porque ele espelha muito o que é a sociedade hoje, mas ele é do século XIX, ou XVIII, se não me engano. Mas, enfim, o contexto era a Revolução Francesa, a Batalha de Waterloo, os ingleses tendo um embate final com os franceses, e na Inglaterra se espalhou o boato de que a Marinha Inglesa tinha perdido a batalha para Napoleão. O que aconteceu foi uma histeria na Bolsa de Valores de Londres, as pessoas vendendo, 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 e quem tinha a informação segura de que, na verdade, os ingleses tinham vencido a batalha, começou a comprar essas ações a um preço ridiculamente pequeno, porque as pessoas estavam se desfazendo dos seus bens, sabe, imaginando que Napoleão iria invadir a Inglaterra em breve. Então, muita gente enriqueceu com essa mentira. Se no início, digamos assim, desse capitalismo mais financeiro, você conseguiu lucrar com mentiras, você imagina hoje, quando você pode espalhar essa mentira aos sete ventos e com contornos de verdade. E essa é a principal armadilha da notícia falsa. É que ela se aproveita dessa tendência que o humano tem de querer confirmar aquilo que ele já crê.
E a crença e a realidade concreta são coisas distintas. Pode ser que a sua crença coincida com a realidade, mas pode ser que não, né? Então, quando você diz a verdade, aspas, né? Diz aquilo que o outro quer ouvir, e faz com que essa pessoa sinta um determinado, gere um determinado sentimento, uma determinada opinião, isso já é suficiente para causar estrago. Ainda que depois ela venha descobrir que aquilo é uma mentira, que foi utilizado como uma arma de disputa, de guerra ou de disputa política, quando você se dá conta, o dano já aconteceu. Você já sentiu ódio da pessoa que não deveria sentir, ou não por aquele motivo, e aí você está já acreditando que o teu rival come crianças, que ele é pedófilo, e são sempre as mesmas mentiras, né? Porque são pontos sensíveis da psique humana, né? A proteção dos vulneráveis, todo mundo tem um pouco disso dentro de si, de querer proteger os mais fracos, né? Mas, enfim, a ideia é que fake news não é novidade. A mentira é tão antiga quanto a verdade. E, assim, a diferença é só a escala. E como a gente tem a internet a gente romantizou muito a nossa geração, nós, os millennials mais velhos, né? Mas tudo bem, nós éramos adolescentes quando isso tudo aconteceu. Mas o que a gente não entendeu é que a internet é só uma ferramenta. Não é boa, não é ruim. Assim como uma faca, você pode utilizar para salvar uma vida, para cortar um alimento, você também pode utilizar para agredir alguém, né? Então, tudo assim, né? É uma ferramenta inanimada. Você não pode dar uma característica humana a uma ferramenta. Mas o jeito que nós humanos utilizamos essa ferramenta é que foi, assim, deixada ao léu, sem regulação nenhuma. É claro que deve existir espaço para liberdade, mas não existe direito ilimitado. E aí, só para juntar fake news com liberdade de expressão, quem propaga notícia falsa se arvora do direito constitucional de liberdade de expressão, de eu poder emitir a minha opinião, tudo bem. E isso é realmente garantido. Mas uma coisa é a opinião. Outra coisa é você mentir sobre um fato. E nos dias de hoje, a margem, ou melhor, a percepção das pessoas sobre o que é fato e o que é opinião, isso já foi borrado. Geralmente, quem cai em fake news são justamente as pessoas que têm essa fragilidade de julgamento, de saber o que é fato, o que realmente acontece no mundo concreto, e de saber o que é a opinião de alguém. E ainda assim, quando você fala de fato, o fato tem que ser verdadeiro. E a gente tem que entender que opinião não é discriminação. A sua vou pegar um exemplo claro que aconteceu nos últimos tempos, de alguns políticos e ex-políticos terem sido presos por se manifestarem contra o Supremo Tribunal Federal. Não foi por isso que eles foram presos. Não é por ser contra o Supremo. Foi por ameaçar fisicamente membros do Supremo, para falar que tinha que tirar de lá a pescotapa, de falar que tem que agredir uma autoridade pública. Existe um limite. Você tem o direito de criticar autoridades públicas? Todo o direito. Todo o direito. Você só não pode fazer duas coisas. E esses são os principais limites. Um, você não pode mentir. Tem que dizer, se falar de um fato, que o fato seja verdadeiro. Segundo, você não pode intimidar as pessoas. Intimidar no sentido de as pessoas temerem pela própria vida ou pelo exercício de um direito seu e tudo mais. Então, assim, ditado da vovó: o seu direito termina quando começa do outro. A tua liberdade de expressão termina quando você agride a liberdade do outro. Então, assim, é importante a gente bater nesses temas que parecem muito antigos e teoricamente superados,
Mas, de novo, são conquistas cotidianas. Se a gente não criar uma cultura e uma educação que façam as pessoas atentarem o que é fato, o que é opinião, que você é livre para dizer o que você quiser dizer, desde que você não agrida o outro, desde que a sua opinião não seja discriminação clara de pessoas. E aí, Vinícius, aqui no, é interessante porque, bom, a gente está falando do artigo 19, né, da Declaração Universal dos Direitos Humanos, só repetindo, né, o texto, né, todo ser humano tem direito à liberdade de opinião e expressão, esse direito inclui a liberdade de, sem interferência, ter opiniões e de procurar, receber e transmitir informações e ideias por quaisquer meios e independentemente de fronteiras. E aí, quando a gente chega aqui, né, no artigo 30, qual é a redação do artigo 30? Né? Nenhuma disposição da presente declaração pode ser interpretada como reconhecimento a qualquer Estado, grupo ou pessoa do direito de exercer qualquer atividade ou praticar qualquer ato destinado à destruição de quaisquer dos direitos e liberdades aqui estabelecidos. Né? Então, é um ponto que eu já vi vários, né, jovens na internet, mas não só jovens, né, mas até alunos, que dizem, bom, professor, mas se a liberdade, o limite da liberdade de expressão estaria exatamente, como você falou, né, termina quando começa do outro, estaria exatamente, o limite seria não infringir ou não atacar os outros direitos que estão no corpo da Declaração Universal, Vinícius? Exatamente. Em termos bem práticos, e aí já meio que sambando em outro tema, que é o discurso de ódio, você tem o direito de odiar o outro? Tem. Você só não tem o direito de manifestar esse ódio contra o outro. Existe um limite. A sua opinião não pode ser contra a existência de outras pessoas. Porque, de novo, elas são igualmente humanas assim como você. Então, essa ideia de impor limites é algo que também foi assim, dentro da disciplina jurídica, mais especificamente, vem sendo desenvolvido também depois da Revolução Francesa, que a gente chama de teoria do abuso de direito. Uma coisa é utilizar um direito, uso, outra coisa é o abuso, quando você excede os limites daquele direito. Então, para que existe liberdade de expressão? Para que o ser humano se realize, para que ele viva com dignidade, para que ele possa ser ouvido. Mas eu não posso utilizar esse meu direito de ser ouvido para defender o extermínio do outro, para fazer linchamentos públicos, para impedir com que outras pessoas também acessem seus próprios direitos humanos. Então, assim, eu lembro de uma época, que não faz tanto tempo assim, que eu podia sentar numa mesa de botequim e passar 2 horas conversando política com uma pessoa assim, com uma opinião completamente diferente da minha. E isso só era possível por quê? Porque a gente não tinha a lógica da guerra, que é a lógica do extermínio do outro, do extermínio do inimigo. A lógica era da disputa adversarial. Então, se a pessoa tinha uma opinião política diferente da minha, a gente debatia, a gente discutia, no final a gente concordava e discordava, continuava rindo e bebendo cerveja. Hoje em dia, por conta dessa polarização e das redes sociais que tendem a desumanizar as pessoas, de novo, não é uma crítica à tecnologia, de jeito nenhum, né? A tecnologia é algo que vem, é uma ferramenta. Mas como você tem uma tela entre uma pessoa e outra, e você tem uma imagem, letras, números, fotos, e não uma pessoa real na sua frente, isso tende a desumanizar as pessoas. E então a tendência que você pratique, alimente esses discursos de ódio, né, esses excessos contra a liberdade de expressão, na verdade, nem excesso, esse atentado contra a liberdade de expressão, isso se multiplicou com muita rapidez, né? O Umberto Eco, autor italiano, romancista, já tinha dito algo do gênero, né? Que a internet ia dar voz a uma multidão de idiotas, e aconteceu, né?
Enfim, mas também deu a voz a uma multidão de pessoas que não são idiotas, né? Então, é uma questão de se reorganizar o que a gente vive hoje em dia. Eu tento sempre pensar em panorama histórico, né? Então, a gente vive o final do Iluminismo, também a gente está vivendo desdobramentos da Revolução Francesa até agora. A gente tem um Estado e um direito que tem a sua base ainda na Revolução Francesa, ou seja, a gente está muito defasado, a gente tem que ter criatividade, repensar formas de lidar com o outro, repensar formas de como organizar o Estado, né? Porque a gente já viu que não está dando certo desse jeito. E se for pensar ainda mais, a gente está falando de Declaração de Direitos Universais do Homem e do Cidadão, estamos vivendo ainda reminiscências da Guerra Fria, que com a queda do Muro de Berlim não acabou, ela congelou, e hoje a gente está vendo quais são os resultados dessa continuidade, né? Então, assim, a gente tem que ter empenho para que no dia a dia a liberdade de expressão seja garantida, né? E, ao mesmo tempo, ter essa um pouco dessa noção de tempo histórico, de que isso tudo são acúmulos muito lentos, muito graduais na história humana. E se você tem lá os seus filhos, seus netos e tudo mais, imaginar que você está deixando esse legado para eles também, né? Deixar um mundo um pouquinho, pelo menos com os consensos mínimos já estabelecidos, com regras bem delimitadas, e que as pessoas, aí voltando lá para o Leviatã, né, não tenham medo da morte violenta simplesmente porque eu me tiro uma opinião, né? Sim, e é sempre importante chamar, né, a nossa responsabilidade aqui como acadêmicos, né, em diferentes graus de formação, mas entendendo o nosso contexto específico brasileiro, né, de uma população que até os anos 60 era majoritariamente analfabeta, né? Então, nós fizemos a transição, né, para um mundo digital, né, multilinguagens, multimídia, né, sem uma população majoritariamente letrada, né, entendendo aí a alfabetização como um passo inicial, fundamental, para o campo das ideias, né? Quando a gente fala aqui em iluminismo, né, seria inviável, né, claro, né, a gente produzir esse avanço civilizatório num contexto iletrado, né? Então, o protagonismo da ciência, das ideias, né, e da construção da empiria, da construção do pensamento. Então, todos nós aqui temos uma responsabilidade que não é só individual, de fazer um curso, de se formar, para o campo do trabalho. É o trabalho colocado na sociedade, então é o trabalho no contexto social. Então, temos essa responsabilidade de sermos agentes do diálogo, né? E não, né, mais um agente, né, do conflito. E aí, Vinícius, trazendo um pouco aqui para esse nosso contexto brasileiro mesmo, né? Nós, no nosso processo, né, eleitoral, nós sempre tivemos as notícias falsas, né, lançando alguma notícia falsa por telefone, etc., mas no contexto digital, né, nós tivemos, principalmente ali na eleição de 2014, já começou um movimento da produção de notícias falsas. E pesquisando um pouco aqui, eu até nem me lembrava disso, mas ali às vésperas da eleição de 2014, né, nós tivemos surgiu uma notícia de que aquele doleiro, né, o Youssef, que estava preso na época, ele teria sido morto na prisão, né, um dia antes da eleição. Então, é sempre importante a gente perceber também, gente, o contexto em que essas notícias aparecem, porque essas notícias, elas vão ter um impacto maior dependendo da urgência e do contexto, né, em que ela ocorre. Então, quando uma notícia dessa é lançada um dia antes da eleição, você acaba não dando tempo para as pessoas interpretarem, checarem, avaliarem. E como bem disse Vinícius,
independente se a pessoa depois vai checar ou não, né, o impacto psicológico, né, dessa notícia já está dado. É só a gente pensar, imagina se o telefone de vocês toca agora, é o pai de vocês falando, ó, poxa, a mãe acabou de ser atropelada e ela morreu. Se ele demorar 10 segundos, nesses 10 segundos você vai viver a morte da sua mãe. E aí depois ele ri e fala, ah, não era brincadeira. Você já viveu, né, nas suas entranhas, no seu psicológico, o impacto, né, dessa notícia. Então, daí que surge, né, começam a surgir dispositivos, né, legais, e das próprias redes, chamadas redes sociais. É sempre interessante se questionar, né, de que redes estamos falando e de que social que está sendo proposto nessas redes, né? Mas de controlar e de tentar regulamentar um pouco isso, né? Na eleição de 2018, o uso dessas mensagens de desinformação pelo WhatsApp, né, aumentou muito, né? Na eleição de 2020, seguiu crescente, mas já com algum tipo de controle, né? Uhum. Em 2020, o Tribunal Superior Eleitoral, ele lança uma base para denúncias de mensagens falsas, mas é interessante aí quando a gente vê essa notícia, né? Ó, a TSE lançou, né, um sistema de denúncias, e a gente pode falar, poxa, que ótimo, tá resolvido? Não, vamos checar também, vamos aprofundar, né? E aí quando a gente vai ver o impacto, quer dizer, em uma eleição, em um país do tamanho do Brasil, nós tivemos aproximadamente 5 mil denúncias só, né? Então, já podemos, né, entender isso, cara. Não é tão simples assim. Por quê? Pela própria engenharia do processo. Então, eu vejo uma notícia falsa, eu vou ter que parar o meu dia, entrar no site do TSE, colocar lá o print, fotos, descrever, justificar. E aí a gente começa a entender o quê? Não, peraí. Por que que eu não posso ter, né, um dispositivo mais instintivo e dinâmico para realizar essa denúncia? Na própria plataforma, né? Talvez, né? Então, o TSE, né, ele já acionou, né, algumas dessas plataformas, né, e essas redes começaram a tentar produzir dispositivos de controle. Mas é muito difícil, né, a gente conseguir, né, Vinícius, comprovar que aquela falsa notícia, né, que por vezes também ela pega o público através da estética, né? Então, uma geração que estava acostumada a ver notícias chanceladas pela imprensa, com aquela logo do jornal, né, com aquele tipo de estética, né, jornalística, quem produz esses conteúdos começou a utilizar essa estética também para gerar as fake news. Então, pessoas mais velhas falam, ah, mas eu recebi no meu celular, né? Por quê? Porque é essa geração que entrou no universo digital, que tem um smartphone, mas por vezes não teve uma formação crítica para observar a realidade, né, para estar num âmbito de debate, para poder confrontar informações. E aí a pessoa, por que recebeu no celular, acha que aquilo é verdade, né? Então, os dispositivos, né, tanto o Facebook quanto o WhatsApp, agora também o Telegram, enfim, tem todo um movimento, né, público, né, dos nossos representantes na sociedade para regularem esses conteúdos. Porque é muito difícil eu comprovar que uma notícia falsa contra determinado sujeito foi produzido pelo seu rival político ou por um terceiro, né? E aí, qual está sendo a estratégia? Né, impedir os disparos em massa, né? Já que é difícil ligar, né, o produtor desse conteúdo falso, né, e ao fim, estão tentando movimentos de controle desses disparos em massa. Então, nós já vimos, o WhatsApp já tem reduzido, né, muito o tamanho dos grupos, a quantidade de pessoas para quem a gente vai enviar mensagens, etc., né? Entretanto,
como esses dispositivos, e aí eu volto à questão, né, de que social estamos falando, né, porque são dispositivos, são softwares, são aplicativos que funcionam no mundo inteiro. E aí, né, você pode falar muito melhor do que eu, né, Vinícius, mas né, qual é a jurisprudência, não sei nem se o termo é esse, mas né, como que a gente consegue, né, interpretar o uso desses dispositivos à luz da legislação de cada um desses países e até mesmo poder reprimir os representantes desses dispositivos quando eles ignoram, né, decisões judiciais, como é o que tem ocorrido no Brasil. Né? Então, surge uma medida, são solicitados esclarecimentos e esses veículos simplesmente ignoram. Né? Então, é um movimento um pouco difícil, né, Vinícius, da gente ter esse controle. Né? É totalmente, sim, totalmente difícil. Por quê? Vamos lá. Primeiro, para a questão prática, lá do início da tua fala, Daniel. Quando você recebe a notícia falsa, por mais que você cheque depois e veja que a notícia realmente não é verdadeira, já deu um gatilho para falar a expressão da atualidade. O sentimento que aquela publicação gerou já foi disparado. E a gente tem a tendência de pensar que a gente toma atitudes racionais a maioria do tempo. E isso é mentira. A psicologia já demonstra que não, né? Nossos sentimentos têm uma função muito importante para coisas que a gente acha que são racionais, tipo escolhas políticas, por exemplo. Então, quando você dispara uma notícia falsa antes, um pouco do dia da eleição, isso já causa o sentimento que é necessário para prejudicar um adversário político. E o tempo do direito, ele é sempre mais atrasado. E a gente tem que entender que o direito não dá conta de tudo. Na verdade, dá conta de poucas coisas. É o que a gente chama de consensos civilizatórios. A gente mal dá conta disso com o direito. Então, assim, é uma jogada muito desleal, né? E eu não sei te dizer o que poderia ser feito diretamente para poder evitar que esse tipo de acontecimento venha a se repetir, porque toda a eleição, não tenho certeza, é uma questão de lógica, desde que o mundo é mundo e desde que tiveram eleições democráticas, existe mentira, existe fofoca. Eu já ouvia um monte antes de existir a internet, quando era criança, e sempre no mesmo sentido, né? Ou morreu, ou come criancinhas, ou essas baboseiras, né? Sempre a mesma coisa. Se falava dos ciganos, dos judeus, dos negros, dos comunistas, é sempre a mesma coisa. E aí, Vinícius, eu acho que é interessante como nesse lugar, né, de formação que nós estamos aqui, né, todos os alunos, da gente sempre olhar e entender, peraí, a quem interessa isso? Né? A quem interessa, né, a fake news de que os índios, as nações indígenas brasileiras eram indolentes, não gostavam de trabalhar, eram idiotas, né? A quem interessa a fake news de que, né, os negros sempre se escravizaram e já eram, né, as tribos africanas já eram, né, violentas e se escravizavam, né? A quem interessa, né, a fake news de que os judeus eram, né, enfim, ou os ciganos, a quem interessa isso? Essa é uma pergunta fundamental que a gente tem que se perguntar. Quer dizer, a quem interessa o disparo em massa de desinformação? Né? Atacar, né, o adversário, ou até como bem o Vinícius colocou, esse adversário político que acaba virando um inimigo, e aí a gente já começa a ter a nossa própria esfera democrática, né, em crise, mas, principalmente, vir atuar no campo da ignorância, né? Atuar nessa população que ainda, né, extremamente desinformada, mal educada no sentido formal. E aí você tem os dados que, por exemplo, em 2021, 53% dos brasileiros tinham Telegram,
instalado no seu celular. Muitas operadoras, elas já vendem um plano com um aplicativo, né, de troca de mensagens. E nós temos diferentes tipos de aplicativos. O Telegram, por exemplo, acabou se tornando, que é um aplicativo russo, né, que acabou sendo usado, né, teve um grande escândalo em 2015, quando o governo dos Estados Unidos descobriu que o Telegram estava sendo usado pelo ISIS, pelo Estado Islâmico, né, naquele contexto, e isso voltou agora no contexto da invasão do Capitólio norte-americano. Então, vejam, né, a grande, né, grande chamada democracia ocidental, na última eleição, teve o Capitólio invadido, né, por grupos ligados até a neonazistas. E aí, nesse momento, né, o Telegram começou a ter algumas ações contra esses grupos. E, por outro lado, da mesma forma que o Telegram ainda não tem um dispositivo, né, contra o disparo em massa, permite grupos de mais de 1.000 pessoas, permite disparos em massa, eles têm um dispositivo muito instintivo contra a pedofilia, contra a pornografia infantil. Então, veja, o dispositivo está colocado. Por que não há interesse em colocá-lo em ação para outras áreas? Né? Então, é nesse sentido que lá em 2020, né, surge a CPI, a Comissão Parlamentar de Inquérito sobre as Fake News, que discutia o uso, né, por políticos eleitos de estruturas profissionais de produção e disseminação de conteúdo em massa de desinformação. Essa CPI, no contexto do nosso Congresso à época, que nós tínhamos uma disputa ali entre, né, o governo e a Câmara dos Deputados, e muitos desses deputados que estavam travando pautas do governo acabaram sendo atacados por campanhas de ódio, nós temos a implantação da CPI da Fake News. Essa CPI acaba desembocando num projeto de lei, mas num contexto em que o Congresso já está bem diferente. Nós já não temos mais essa disputa tão grande entre os representantes do Senado e da Câmara e o governo federal, o governo executivo ali. Então, na verdade, o que se fala muito é que esse próprio projeto de lei já está bem mudado, né? Mas eu queria trazer alguns pontos aqui, né? Sem, claro, que nosso tempo é curto, mas só para a gente entender, né? Esse PL, né, ele propõe que vira crime de 2 a 3 anos produzir ou disseminar informações falsas, né, através das redes, né? O presidente e ministros no executivo, eles não podem mais bloquear usuários das redes, pois passaríamos a ter um entendimento de que esses perfis são perfis públicos, né? A publicidade, né, o conteúdo publicitário, ele vai ter que ser indicado, né, nos disparos em massa. E aí um ponto muito interessante é a moderação dos comentários. E aí, olha, aí voltamos lá à Declaração Universal. Olha, todos temos o direito de expressar nossas opiniões. E aí não estamos aqui falando sobre fake news, etc., sobre opiniões, né? Os dispositivos, né, o Instagram, o Facebook, o Twitter, eles acabam tendo sistemas, através da inteligência artificial, de moderação de comentários. Então, de acordo com a rede de contatos do Vinícius, de acordo com as pessoas que ele segue, e dependendo de onde que, né, o Vinícius está postando um comentário, automaticamente a inteligência artificial, ela vai dar mais visibilidade a esse comentário, menos visibilidade a esse comentário, ou simplesmente vai ocultar esse comentário, né? Então, esse PL propõe que, não, todos os comentários vão ter que estar apresentados lá e expostos. E quando, o que já aconteceu com todos nós aqui, né, a gente faz, de repente, uma postagem, coloca uma foto ou um texto,
e a rede diz que aquele comentário é inapropriado. A rede diz porque através da inteligência artificial. E aí esse projeto ele propõe que tenhamos um sistema de que possamos recorrer, fazer um apelo a isso. E que esse apelo não seja, como é hoje, novamente avaliado por inteligência artificial, mas sim por uma pessoa, né, ali. E aí, quando a gente chega, qualquer um de vocês pode fazer isso, chega aí no Google e escreve PL 2630 e dá Enter. Você está pesquisando PL 2630 onde, gente? No Google. O Google, gente, não é a egrégora maravilhosa, linda, né, produzida, né, acima do bem e do mal, mas uma empresa que visa lucros. Então, quando a gente escreve PL 2030 no Google, a primeira coisa que aparece ali é um anúncio do próprio Google, do blog do Google, dizendo como que esse PL vai impactar e vai prejudicar os usuários. É. Então, aí já se configura, né, uma correlação de forças entre as big techs se colocando no meio de uma disputa que é política entre os diversos partidos, né, o chamado Centrão, os partidos mais à direita, mais à esquerda no nosso Congresso. Porque essas big techs elas não querem deixar de ter, né, os seus usos e os seus lucros. Claro que eu estou simplificando muito aqui, porque o nosso tempo está muito corrido, né? Então, assim, queria deixar essa chamada para todo mundo aqui, gente, para a gente procurar entender o que é o PL 2030, né? Para quais as alterações, quais os outros projetos que foram apensados, como ele já se modificou, e porque é isso que está realmente no nosso radar. Né? Nós podemos ter muitos debates teóricos, etc., mas uma mudança de legislação já está colocada. Né? No caso, o presidente já disse que vai vetar o PL. Ou seja, vetando o PL, né, ele vai já estar fazendo um movimento que é favorável aí às big techs. Né? Entretanto, talvez vindo contra uma possibilidade maior de regulação para o fim do ano, a próxima eleição nacional. Então, são muitas contingências, são muitas, uma correlação de forças bem complexa colocada no nosso contexto. Né, Vinícius? Muito, muito. E assim, a gente tem que entender que as redes sociais também trazem vantagens imensas, né, para os usuários, né? E a questão toda, Daniel, e isso já daria uma outra discussão muito mais ampla. Ser auditável os algoritmos tanto de censura prévia que essas plataformas provocam, porque pela nossa Constituição não pode haver censura prévia. Então, enfim, é um problema? Sim, é um problema. Mas entre você dar o poder de uma pessoa, de silenciar uma pessoa, né? Ou o poder dela dizer uma besteira, é melhor ela dizer uma besteira do que silenciar, porque você pode acabar silenciando uma pessoa séria, né? Mas eu acho que o tema central nessa parte de notícia falsa, discurso de ódio e rede social é que esses algoritmos têm que ser abertos, têm que ser auditáveis. A gente tem que saber como a escolha do que vai ser impulsionado, do que vai ser mostrado, como isso é feito. E, né, e voltando, e pegando para a parte jurídica propriamente, além da lei obrigar essa abertura dos algoritmos, ela impor determinados padrões de algoritmos. Olha, você pode ter a sua liberdade para vender o que você quiser vender, porque é para isso que servem as redes sociais, para coletar o teu dado pessoal e vender para as empresas te fazerem publicidade, né? A princípio é isso, mas isso também pode ser utilizado como ferramenta política. E aí? Então, quem tem o uso disso e tem uma aliança com uma empresa dessa envergadura, seja uma aliança oficial ou extraoficial, não importa, ela tem uma desvantagem injusta em relação aos outros competidores. Então, talvez seja o caso de
se impor padrões mínimos por meio de uma regulação, e por que não dizer estimular com que outras empresas, inclusive aqui no Brasil, criem redes sociais que cumpram com esses padrões. E mais, e aí que entra um dilema, sabe? Entre a cruz e a espada. Proibir rede social ou determinadas redes sociais é sempre complicado. É uma decisão muito difícil. Porque você, vamos lá, a questão é política? Sim. Mas também tem a foto que eu curti, tem sei lá, a foto dos meus filhos, tem a convivência com os meus amigos. Então, tudo isso, esse apego sentimental que a gente tem com os relacionamentos na rede, eles acabam sendo um empecilho como que se proíba, por exemplo, determinadas redes. Você tem alguns países que censuram abertamente determinadas redes sociais. Acho isso muito esquisito? Sim, acho. Mas discordar frontalmente também é muito difícil. Porque se você tem uma rede social com o potencial de causar um desequilíbrio social, de propagar notícia falsa, de derrubar regimes políticos e tudo mais, é poder demais sendo dado para poucas pessoas que não foram eleitas democraticamente para exercerem esse poder. São simplesmente empresas que praticam, né, que manipulam essas informações. Então, assim, a gente tem que encontrar o ponto de equilíbrio entre a liberdade de expressão e o limite da liberdade de expressão e transformar isso num algoritmo que a gente possa impor contra todas as empresas que criam redes sociais. Então, não vão proibir, não. O padrão de algoritmo para postagem desse sentido político é X. E se a inteligência artificial que o judiciário criar, que o governo criar, detectar que esse padrão X foi furado, então vai surgir uma punição, aí você pode tirar do ar num caso mais grave. Mas o fato, voltando, é que o problema da fake news, do discurso de ódio e tudo mais, é que o efeito dele, psicológico, que é o efeito mais importante, ele se dá automaticamente. Né? Você leu, você sentiu, deu um friozinho no estômago, pronto, já tomou ranço. Né? Então, para você tomar um diálogo para essa pessoa que foi atingida pela fake news, nossa. E aí você entra, depende também em outro âmbito da cultura do cancelamento e tudo mais. Mas eu vi que a gente passou um pouquinho do nosso horário, eu vou me segurar aqui para não falar mais. Que o tema é muito amplo e muito bom de ser debatido, né? Cheio de nuances. Eu acho que a gente abriu aqui, né, um campo. A Luciane Silva falou, nossa, seria interessante uma palestra sobre o PL 2030, né? Me interessei muito em debater sobre isso. Aí eu trouxe aqui a proposta, né, lá do site da Câmara. Que é isso, né, gente? Assim, vamos debater o PL? Vamos começar indo lá no texto do PL. Depois a gente pode acessar lá o blog do Google e ver qual é a opinião da Big Tech. A gente pode acessar depois a opinião, né, de um perfil de noticioso mais à direita, outro mais à esquerda, outro mais ao centro, né? Mas é sempre importante a gente partir ali do dado, né? Que, no caso, é essa proposta de lei que já sofreu uma série de alterações ao longo do tempo. Fica aí a proposta da Luciane, vamos trazer alguém aqui bem especializado aí, né? Talvez até o próprio autor. Seria maravilhoso, né? Imagina o Alessandro Vieira. Eu adoraria receber o senador Alessandro Vieira aqui para conversar com a gente. Isso aí. Bom, perguntas, pessoal. Vamos estourar o tempo aqui em 10 minutinhos, pode ser, Vinícius? Claro que pode. Aí a gente, né?
O Silvio falou aqui, não é exatamente uma pergunta, mas eu acho que uma frase que se encaixa aqui é: com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Olha aí, já trouxe a máxima do Homem-Aranha. As pessoas têm o direito de se expressar, mas também existem consequências para qualquer ato, e elas são passíveis de punição quando ameaçam os outros. Exatamente, né? E aquela história, né? Tem um ditado que eu tenho repetido, há de infinito, ultimamente. Que é um ditado árabe, que diz que a ignorância é a vizinha da maldade. Né? Por isso que eu chamo mais uma vez a responsabilidade de todos os alunos aqui, né? De todos nós, né? Porque como agentes sociais que somos, nós temos essa grande responsabilidade, né? Temos maiores poderes, né? Como diz o Silvio, e temos maiores responsabilidades. Então, nós não podemos afirmar, eu não conhecia a lei e por isso eu acabei infringindo, né? Nós temos que ter a responsabilidade de nos informar, de ser agentes de debate, de mudança, né? E não de disseminação da ignorância, né? Porque, claro, a ignorância é um terreno fértil para ditadores, né? Para os violentos, para a barbárie. Mas não é isso que a gente busca construir, né? No nosso campo democrático brasileiro, né? Isso aí. Bom, perguntas? Mais alguém? A lista de presença já está colocada aí, tá, Gustavo? Já tá postada ali. Tem lista para todos os cursos. Bom, eu acho que é isso. Eu vou deixar a palavra para o professor Vinícius, encerrar esse nosso encontro. Acabou que o tempo foi curto, né, Vinícius? Mas a gente Foi pode. curto. Podemos pensar em um novo encontro. É sempre um prazer estar com o Vinícius. É um professor extremamente capaz e didático, né? Como a Vanessa falou, eu acho que a gente precisa de extrapolar, né, as nossas bolhas, né? Então, quando a gente está falando, jornalista falando com jornalista é uma coisa, né? O advogado falando com o advogado é uma coisa, mas quando a gente está aqui nesse campo mais aberto, transdisciplinar, né? É sempre importante a gente ter uma fala que comunica com todo mundo. E você realmente, Vinícius, consegue, né? Ter uma fala muito elucidativa e assertiva. É sempre um prazer estar com você aqui. Obrigado mesmo. Eu fico lisonjeado, obrigada. Vindo de quem se comunica como forma de viver, assim, é um elogio grande. Mas a ideia é que, assim, é uma questão também de convicção pessoal, né? Enfim, porque a ideia é eu falar e ser ouvido, ser entendido, né? Não é ficar desfilando erudição nem nada disso, porque no final das contas isso é um saco, né? A gente tem aqui se comunicar com a linguagem que o outro entenda. E esse é o meu esforço, né? Mas é isso, eu estou sempre à disposição aqui dos cursos de publicidade e jornalismo. Os que vocês precisarem aqui de algo que eu possa ajudar com os meus conhecimentos, eu estou sempre à disposição. É um prazerzão conversar com vocês. E como eu falei lá no iníciozinho, me enriquece demais. Então, assim, por favor, me chamem, tá bom? E é isso. E agradecer a presença dos seus alunos, dos alunos da Vanessa e dos nossos alunos também do curso de Direito que estão aqui presentes, que eu já vi aqui pelos nomes. Obrigado pela presença de vocês, pessoal. E é isso. Muito obrigado, Vinícius. Obrigado, presença aqui da professora Vanessa, né? A gente teve uma presença bem legal aqui dos alunos, não só de Cabo Frio, mas também, né, de outros campi. Lembrando mais uma vez, então, pessoal, para quem chegou um pouquinho depois, nós vamos ter nesse nosso ciclo de debates e palestras sobre, dentro do grande campo dos direitos humanos, vamos ter às 19 horas, né, a professora Camila falando sobre zonas de conflito, né,
questão dos imigrantes. Às 20 horas, né, vamos ter também uma palestra sobre, né, os direitos humanos, né, e a violência contra, né, as mulheres, com a professora Marileia Bezerra. Tá? Participem, estejam lá, e vamos levar, né, essa nossa, essas reflexões, para nos mobilizar no sentido da gente ser, no sentido de que sejamos agentes, como eu falei antes, do debate, né, e não do conflito, né. Nós estamos em um momento de muitas incertezas, mas também de grandes certezas, né, a certeza de que essa dignidade humana, né, é inegociável, né. Não podemos imaginar nenhum tipo de processo, seja ele tecnológico, seja ele intelectual, em qualquer área, que reduza ou que faça qualquer movimento no sentido de reduzir a nossa dignidade humana. Nós, brasileiros, já temos os nossos direitos e a nossa dignidade já cerceadas, né, socialmente, há muito tempo. Né? Precisamos construir um país, né, e não caminhar no sentido de destruir um pouco do campo democrático que nós temos. Tá bom? Vamos que vamos, então. Um abraço a todos. Eu vou parar aqui a gravação. E a gravação vai ficar salva no nosso canal da Agência de Comunicação, tá? Se vocês quiserem compartilhar para alguém, com familiares, com colegas, enfim, fiquem à vontade. Valeu. Um abraço, pessoal. Um abraço, querido. Tchau, tchau. Tchau, tchau, abraço, pessoal. Vinícius. Tchau, tchau.